nesse mesmo ritmo, chamo agora ela que representa a equipe de Demolidor Steam. Ana Luísa Fernandes. Aniversária Antônia Azul, representante da equipe Eds Baiano Team, Carolina Duarte. Apresentações. No meu corner vermelho, representando a equipe Demolidor Steam, lutando na categoria até 58 quilos, senhoras e senhores, faça um barulho para receber Ana Luísa Fernandes. E no meu corner azul, também na categoria até 45 quilos,
cara, a Bara, hein? É a Bara, hein? Luta! Tirão! Luta, hein? Primeiro, hein, Carol? Vamos achar ela, Carol? Vamos achar ela? Vamos achar a distância? Oi! Não, Carol, oi! Yeah.